Olhar de Paris aqui na frente, para vocês, na frente do Grand Hotel de Bordeaux. Olha que bonito também esse hotel super famoso aqui. Maravilhoso, um dia ensolaradíssimo. Olha a praça que eu mostrei para vocês ali no final. Olha só, que bonito. Aqui também a Ópera de Bordeaux. Olha, adorei conhecer o restaurante desses grandes chefes. Etoilé, como a gente fala. Muito legal. Me senti super bem em Bordeaux. Olha que bonito também esse relógio antigo. E o tramway aqui passando novamente aqui, lugares turísticos de Bordeaux. Novamente aqui para vocês, porque teve uma ligação aqui e não prestou. É o que eu fiz aqui em frente ao Teatro de Bordeaux. Olha que bonito, onde tem um restaurante do grande chef que eu mostrei para vocês. Olha que bonito, com esses dois relógios aqui da praça, onde tem o tramway que passa também. E aqui na frente da gente, um dos hotéis míticos aqui de Bordeaux, o Grande Hotel de Bordeaux. Olha que bonito, todo cheio de flores. Realmente, Bordeaux é uma vila encantadora, amei conhecer. Olha só que bonito, cheio de gente na praça. Sol quente, escaldante. Um olhar de Paris para vocês de Bordeaux. Novamente, mais uma vez aqui na praça. Olha que linda essa vespinha vermelha. Olha que bonita essa disposição desse hotel, Grande Hotel de Bordeaux. E essas ruas aqui com as lojas de grife, os cafés, vinho, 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 em todos os lugares. Bordeaux realmente, olha só a praça que eu mostrei para vocês ali no final, o carrossel ali das crianças, olha só que bonito, um olhar de Paris para vocês aqui na praça principal de Bordeaux.